ter a chance de fazer de nossas vidas algo precioso, que te darei todas as certezas do mundo. Feche os olhos e se jogue sem medo do que existe logo à frente. Eu sou Zuza Zapata, tenho 31 anos, trabalho com poesia e música, né, desde 2009. Assim. No final de 2014 eu gravei meu segundo disco, Crônicas de Ontem e Outras Saudades, do nome, onde eu misturo poesia e rock, basicamente. E o disco surgiu muito naturalmente, assim, eu tava com uns textos, na verdade, que eu tinha e eu gostava, eu queria fazer alguma coisa com eles, né, relacionado à música, assim. Então eu levei pro meu produtor, Márcio M. Meirelles, e a gente sentava no estúdio e começava a compor baseado naquele texto, sabe? Então todo dia eu ia pro estúdio, então o repertório foi surgindo meio junto das composições, assim, sabe? A gente já tinha umas músicas prontas, mas a maioria das músicas do disco surgiu naquele período, eu acho que foi 2013, alguma coisa assim, o ano que a gente compôs, assim, e foram surgindo muito naturalmente, assim, a coisa do texto com a música. Eu chegava lá, a gente começava a falar o texto, aí ele tentava improvisar um pouco por cima, e a gente pensava, pô, isso aí é legal com isso aqui, e as coisas iam se encaixando, sabe, e aí a gente começou a amadurecer essa ideia, assim. Tem muitas músicas que são poesias faladas, né, com a música acompanhando, e tem umas também que tem melodia, mas basicamente todas surgiram nesse processo, assim, de ir pro estúdio, sentar, ler a letra e a partir daí começar a coisa surgir, sabe? É mais ou menos o meu processo de composição com o Márcio especificamente, né? O disco foi lançado em 2014, dezembro de 2014, acho que dia 16, alguma coisa, eu lancei ele na internet. E eu quis trabalhar, o primeiro disco eu cheguei a prensar, a fazer o disco físico, né, mas esse eu não sei, quis fazer só online, pelo menos até o momento. Coloco nas plataformas, iTunes, Spotify, YouTube, a pessoa pode comprar ou ouvir nesses serviços todos de streaming, né, e através do meu site, através da fanpage. Acho que uma das ferramentas mais importantes, assim, para qualquer artista de qualquer área hoje em dia é saber lidar com essa coisa do marketing digital, né, da divulgação online, do colocar o trabalho ali e conseguir divulgar a partir dessas ferramentas todas que a gente tem, né, fanpage, site, todas essas plataformas de música, né, de vídeos também. Então eu quis focar muito nisso, nessa parte online, nesse também contato com as pessoas que gostam do trabalho, né? O retorno é legal, assim, de estar lá na fanpage e você recebe o comentário de alguém lá, sei lá, de Manaus, falando bem da música que ouviu no Spotify, sabe? Então eu quis muito aumentar esse contato e essa... esse contato com essas pessoas e colocar a música nessas plataformas todas. Esse segundo disco é especial porque é o segundo, né? Então, em 2009, eu lancei também final do ano o disco, mas por coincidência, assim. Mas comecei a trabalhar ele mesmo em 2010, né? O meu primeiro disco. E de lá pra cá tem toda uma trajetória de... até de amadurecimento mesmo do para onde eu queria levar a minha arte, né? Então o primeiro foi muito... esse disco foi um disco mais pensado, né? Mais conceitual, assim, eu quero fazer um disco assim, sabe? Então o resultado foi muito melhor, na minha opinião, em todos os aspectos, sabe? De gravação, de concepção, de tudo mais. Então é um disco que me deixa muito orgulhoso, assim. O primeiro disco era um disco meio, estou chegando, não sei como o que eu quero direito, sabe? E esse segundo me emociona por ter sido direcionado, ter sido pensado, ter sido muito bem
pré-produzido também, desde as composições, assim, do que eu queria, que sonoridade eu queria chegar, né? E isso faz dele bastante especial pra mim, assim, dos resultados, das letras, das composições todas, sabe? Até do estilo mesmo, mas pegando mais a coisa do rock, que é uma influência muito grande minha, que eu deixei meio de lado no primeiro disco, sabe? E é isso.